começa com tensão, mas o Tedes foi pra cima, conseguiu causar um pouco de dano. A Serafine consegue fazer aquela cantoria, mas tem a puxada desse trash. E olha só, a teamfight rolando perto desse Arauto. Tem exaustão pra cima do Blake. E aí já teve a finalização. Double kill nas mãos do Petrone. Mas querem mais, porque foram pra cima e teve resposta do time da Lux. Triple kill nas mãos do Petrone. Mas tem mais, hein? Teve atordoamento, cabeçada do Blake pra conseguir escapar. Oh, mas o time da TSM estão tentando agressivar de todas as maneiras. A resposta vem agora, hein? O Luffy consegue fazer aquela resposta. O Kadori escapou no limite, mas não conseguiu. Ele tentou escapar no limite, mas agora o time da TSM pode sair na pior, porque o Sonic tava sozinho e acabou sendo puxado. Foram levantados e agora o Sonic coloca esse abate e eles vão buscando. O time da TSM vai colocando pressão. O Blake tá tomando dano pela sua equipe. Kadori tá escapando no limite da sua vida. Levantar, não consegue segurar, mas ainda tá tomando dano. Mas foi um ace pro time da TSM.